Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sou Nívia do Ateliê Nívia Arte CVA e em parceria com o Ateliê Meg Arts, hoje eu vou estar fazendo uma guirlanda de corações, tá? Eu vou estar usando um modelador de coração, o maior tamanho, só vou usar este modelador, ok? Eu vou deixar aqui no box de informação o link do vídeo de como fazer modelagem, ok? Também vou deixar o link de como fazer a pintura, tá? É um vídeo só ensinando a modelar, um vídeo ensinando a pintar de uma forma bem prática, tá? Eu vou modelar 6 vezes no EVA vermelho. Eu fiz no EVA estampado de florzinha e vou modelar 5 vezes no EVA verde, tá? Em cada um eu coloquei uma meia pérola dourada. Vou precisar de uma base 19 centímetros de diâmetro, tá? Essa é uma peça sem molde. Então, o círculo ele tem que ter 19 centímetros de diâmetro. Eu fiz no EVA de 4 milímetros, tá? O EVA que eu tenho aqui de 4 milímetros é azul e rosa. Então, eu fiz no rosa e coloquei o EVA vermelho. Colei o EVA vermelho em cima dele. Quem não tiver, pode fazer com papelão. Caixa, aí fica a critério de vocês, tá? E aí eu vou fazer a montagem. Eu já trouxe aqui todos os meus corações modelados, ó. Já fiz o sombreado, já coloquei a meia pérola. Vou precisar de laço, tá? Eu fiz um laço de juta e fiz um laço dourado com vermelho. E coloquei uma mini florzinha no meio, tá? Essa mini florzinha é do Cantinho da Arte de Sheila Garcia. Várias cores, uma lindeza. Eu vou deixar o link da loja da Sheila aqui no box de informação, tá? Aí peguei aqui um... Eu não sei como chama essa fita, tá? Mas ela é de sisal com... Tem uma outra transparente. Aí colei 2 pedacinhos, ó. Fiz assim. E coloquei também uma florzinha de EVA aqui no meio. Tá bom? De que forma que nós vamos fazer essa guirlanda? Eu vou colocar 2 corações vermelho. Ó, 2 corações vermelhos. Aí eu vou vir intercalando aqui o verde. Aí é um só de cada, tá? Coloco o vermelho de novo e coloco um verde. Dessa forma. Aqui vai ficar sobrando mesmo, porque é nesse espaço que eu vou colar o meu laço, tá? Aí eu vou arrumar aqui direitinho e vou colar.
e a nossa guirlanda está pronta. Eu amei, achei que ficou um charme essa guirlanda. Então, meninas, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir, se inscrever, compartilhar. E eu vou deixar o link da loja dos modeladores do ateliê Mag Arts, o link do Cantinho da Arte de Sheila Garcia e vou deixar o link do grupo do ateliê Mag Arts no Face, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula.